E aí galera, acabamos de chegar na Amazon Explore. A viagem foi tranquila, tomando um gelauzinho de boa. Agora aqui ó, é aproveitar esse resort no meio da Amazônia. Um privilégio realmente estar aqui. E vamos tentar dar o melhor. E atrás do peixe está bastante cheio, como vocês podem ver. Início de temporada. Mas isso não quer dizer que a gente não vai achar o peixe. Nós vamos atrás do peixe. Vamos subir as cabeceiras para a gente pegar um peixe grande, tá bom? Tamo junto, cola com nós. Tá por cima dessa galhadinha aqui, ó. Era pra passar, filho. Aí essa galhada normalmente não enrosca. Aí, irmão, uma palavra pra a palavra tem, a palavra tem poder, Zé Mono. A palavra tem poder, Zé Mono. Zé, eu tenho um ditado que é: primeiro a gente fisga, depois a gente negocia. Deixa ele lá. Aguenta meio próximo. Foi, já foi. Vamos ver. Hã? Nossa, isso daí. Cara. Aí, só pra você. Mas não era ele não, Zé. Não, não é não. Ele fica ali dentro, cara. Lá não, nós vamos pegar ele. Passando coisas hoje que só fumada, velho, pra você acreditar. E tá filmado, Zé. Tá? Tá filmado. Ai, ai, ai. Monstro! Monstro, mano! Esse é monstro! Esse é monstro! Esse aí da foto! É, Zé! Aí tá bom, Zé. Aí tá bom. Hã? Pode deixar o barco solto. Pois é, tá solto. Calma aí. Deixa ele comer por causa que tô agoniado aqui. Já não é que tirado ainda. Tá te... Saiu, Zé. Saiu? Pera aí. Deixa... Trava o barco aí. Trava o barco aí. Pera aí, fica calmo. Não. Ah, Zé Bodó! Ai, mano! Tá louco! Confia, Zé Bodó! A palavra tem poder, Zé! Claro! Cara, que peixe lindo, velho! E aí, Filipão, o que que tá achando, meu amigo? Zé, só olha show, aí, ó! Olha! E ó, no macuco dele, hein! Acha! Esse é Zé Bodó! Aí atrás do teu pezinho! Vem cá, garoto! Rapaz, que pancada, Zé Bodó! Aí, não, pegou na boca. Como vale a pena, a gente deixa a vara aí. A gente ia lá, talvez ia mandar. Mete logo no. Eu vou pegar aqui. Vai dar 70 aí. Calma, garoto. E aí, Zé? Nossa, primeiro rapaz, dia. Primeiro dia. Abençoado como igual os outros, se Deus quiser. Olha aí, pessoal. Primeiro dia já acertando na hélice, um baita de um pacão. Olha que coloração desse peixe aqui do Rio Negro. É sensacional, galera.
Ah, meu querido, é Zé Vodó. Nós vamos fazer a festa nessa hélice, se Deus quiser. Pessoal, vamos tratar... Essa água. Vamos tratar dele aqui. Como vocês podem ver, o Zé acabou de comentar. Olha o nível que tá a água. Tá bem cheio. Mas a insistência no meio da galhada, a gente vai achar o peixe, tá, pessoal? Vamos insistir pra tirar mais desse aqui. Vamos tratar dele, tirar uma foto e a gente já volta. Aí, moçada. Primeiro dia aqui na Explore. Já fomos abençoados aí com um baita peixe. Zé Bodó, confia, Zé Bodó. Nós, se Deus mano. Quiser, nós vamos fazer uma excelente pescaria. Sim. Mesmo com essa água cheia, mas nós vamos atrás do peixe. Vamos aproveitar para medir ele aqui. Não é o troféu que a gente quer, mas já é um baita peixe. Batemos a casa dos 70 já, Zé? Não é cedo, hein, mano? É, garoto. Olha aí, pessoal, já tiramos as fotos. Lindo peixe, olha a coloração desse peixe. Cheirinho do Salt Fish em Brasil. Vamos mandar ele pra vida. Zé, dá uma escoradinha aqui com a gente. Que esse aqui merece um registro aqui na saída. Garoto, muito obrigado. Você foi guerreiro, hein? No meio da galhada. Vai lá, cara. Quando você quiser, você tá livre, tá? Vai embora. É isso aí, pessoal. Início da semana. Passou com uma condição cheia. Já tá previsto a gente subir as cabeceiras para tentar um peixe maior. Mas, cara, sem dúvida nenhuma, tem tudo para ser uma excelente semana. Se Deus abençoar a gente, não chover, a gente não tem o risco de um repiquete, acho que a gente vai arrebentar. Vamos lá, Zé, tamo junto? Tamo junto. Então vamos lá. Isso aí. Primeiro físico, né, Zé? Depois negocia. Ui, aí, ó. Ele! Eu vi, Zé! Peixe marreta. Tá no pau, Zé. Vou tentar tirar, Zé. Vamos tentar tirar. Vai que ele vai tirar. Aí, tá. Ai, saiu. Saiu, Zé! Ah, garoto! Ali que tu confiou, né, Zé? Claro, investe em mim, Zé! Esse é o Zé Bodó, galera. Que pescaria sensacional. Ah, Amazon Explorer, obrigado por essa oportunidade. Obrigado por poder estar aqui. Início de temporada. Fazendo uma pescaria já de primeiro dia. Muito bacana. Peixe bom de novo, hein, pessoal. Ai, sará. Bota aí. Do lado aqui, ó. Ai, tô tentando, Zé. Mas... Zé, pega o alicate aí e pega ele, que eu não consigo puxar ele por causa da correnteza. Olha lá o boto. Aí, galera. Galera, a gente tem uma incidência muito grande de boto aqui. Boa, Zé Bodó! Ah. Aí, galera. Não é um marretão igual o da hélice, mas que peixe brabo. Olha aí, ó. Olha as marcas, pessoal, que acontece. Ele raspa nos pau e acaba marcando bastante o peixe aí, ó. Mas faz parte da briga, né? Cara, um paca desse, meu amigo, com essa água correndo, com uma vara de 20 libras, é gostoso demais, hein? Que baita peixe, lindo peixe. E na sará, né? Pra quem me acompanha sabe que eu gosto muito dessa isca, faz muito sucesso aqui na Amazônia. Vamos tratar dele aqui e vamos soltar o bichão. Boa, Zé Bodó! Grande, hein? Eu falei! Sai. Zé, não é grande como eu imaginei que ia bater ali, hein? Mas tu vê como esses paquinhas dão trabalho pra nós, né, Zé? Com certeza. Olha só que lugar, pessoal. Tá alagado, a mata tá lá dentro. A água tá lá dentro da mata. A gente tá tentando colocar a isca de uma forma que a gente consiga um espacinho pra trabalhar. É entrar lá e bater o peixe. Olha só. Que popoquinha linda, ó. Ah, não. É um paquinha mesmo. Não, popoca, né? É. Dito e feito. Olha aí que popoquinha linda, ó. Aí, pessoal. Esse é o popoca. Esse peixe tem demais aqui. Quando você acha cardumado assim mesmo, é uma brincadeira que só. Beleza? Vamos lá. Ele tá lá dentro, hein? Onde caiu a isca. Ó a onda. Ai. Ah, rapaz. E aí, meu amigão? Dito e feito, hein, Zé? Achamos um carduminho, galera, de popoca aqui, ó. É diversão na certa. Vem cá, garoto. Ô, popoca. Vem.
abundância de peixe hoje, pessoal. Graças a Deus. Quando você acha um lugar assim, ó, você consegue... Calma, cara. Só quero te mostrar. Aí, ó. Quando você acha um lugar assim, você consegue se divertir bastante com os popocas. Claro que ali pode ter. Pode ter não, eu tenho certeza que tem um peixe grande aí dentro. É só uma questão da gente conseguir fazer ele sair. Eu vou falar com o Zé aqui, eu acho que Zé, é uma ideia pra gente bater uma hélice aí. Uhum. Pra ver se a gente tira um... Os maiores, né? É, se a gente arrasta um peixe grande lá de dentro. Aí, pessoal. Este é o popoca. Peixinho lindo. Não. Tá crivado de peixe aí dentro, velho. Me. Uia, é o grande, ui. Zé. Vem, vem, sai. Aí! É. Saiu! Aí, Zé. Pode ir lá, Zé, que isso aqui não vai ter... Ele vem, não tem nada aí, não. Tem nada, não? Não, pode ir. Vem, garoto. Filmar, né? Ai, ai, ai. Ai, E veio, Zé, e saiu, Zé. Saiu, meu. Aí o garoto. Puta pescaria, né? É, Zé. Mais um daquele paca bonito. Estão tudo lá dentro, né, Zé? Olha aí, ó. Galera, não é um peixe assim, não é um peixe muito grande. Só que a condição que a gente está pescando é uma condição muito interessante. Que você tem que conseguir um arremesso muito preciso. Erra bastante arremesso, é normal. Acertou um. É, quando consegue botar lá, meus amigos, tem que ter paciência, porque é botar do lado dos pau. Esses pacas assim, ó, de 60, tá cheio ali dentro. Vou mostrar ali pra vocês aqui, ó. Vem cá, garoto. Olha aí, ó. É pancada atrás de pancada. Desse tamanho aqui, ó, 50, 60. Graças a Deus a gente tá acertando muito bem hoje. Aí, ó. Show de bola. Pessoal, a gente tá colocando esse peixe no viveiro para depois bater uma foto com dois, três peixes junto aí, tá bom? Vamos lá, vamos guardar ele. E aí, papai? Vai, garoto! Oi, garoto! Você mudou? Vai, bebê! Olha, mano! Galera, dois peixes um atrás do outro aqui, galera. Pô, ó, que lugarzinho. Quem sabe, sabe, né, Zé? Você falou aqui, lugar de marreta. Olha aí, ó. Vem cá. Eu arremessei um pouquinho fora de onde o Zé queria. Viu? Ei, mano, tá cheio. Saiu debaixo tá da galhada, aí, né? Véio. Vem cá coroar esse dia. Tá só na beirolinha, pessoal. Vamos rezar pra que não escape. Tratar dele aqui com calma. Zé, pode chegar aqui do meu ladinho aqui, Zé. Vem pertinho aqui. Tá bom, hein? Melhor. Isso aí mesmo. Rapaz do céu. Vocês estão de brincadeira comigo? Olha aí, galera. Acabei de pegar um, dado. Mandei o outro arremesso, já entrou mais um, cara. Nossa senhora, que dia especial, hein, galera. Primeiro dia aqui na Amazon Explore. Olha, se eu não tivesse pego um agora, eu ia dizer que era o mesmo, hein. Rapaz, igualzinho, olha aí. Mais um, galera. Sensacional. Que dia maravilhoso aqui na Amazon Explore. Show de bola. Já vamos soltar e vamos tentar pegar mais um, que eu acho que é capaz de ter outro ali. Vai, garotinho. Vai embora. Vai, pacão. Vamos lá, Zé. Top, hein? Top. Vamos lá, vamos atrás de mais um, Zé. Porra, que top aqui essa máquina. Olha. Agora, rup. Monstro. Ai. Olha lá, pitada, ainda que tira isso. Fechar o dia na hélice, meus amigos. Oi, é bom, tá? Aí, ó. Galera, cantinho aí formidável. A gente tá insistindo na hélice porque a gente viu um peixe muito grande rebojar lá. Não sei se é esse. Está aí, ó. Na hélice, meus amigos. É sempre mais gostoso. Parecia muito maior, né, Zé? Muito Meu maior. Deus, na hélice é sempre uma potência. Rapaz, três peixes um atrás do outro aqui. Vamos já tirar a hélice aqui, ó. Sai, minha filha. Olha o boto aí já. Boto do céu. E aí?
Marreta, Zé. Marreta, Zé. Olha, Zé. Entre... Ou pegou por fora, mas é muito forte, bicho. Rapaz. É, Zé Bodô. Rapaz, eu não sei se ele é... Não, ele é bom mesmo. Não é grande igual o outro, mas é um baita de um peixe. Um açuzão, Zé. Açuzão. Lindo. Ai, ai, ai. Ah, batemos mais um 65 aqui. Olha, Zé. Vou dizer pra você, hein? 65 tem, hein? Tem mais. Nossa senhora, eu falei que era bom, Zé. É mesmo. Falei que era marreta, Zé. Vem cá, garoto. Vem cá. O Zé falou assim, ó. Troca de isso. Você vai ver. É o stick que eles querem, né, Zé? É, tá não querendo barulho, não. Eles querem stick na cara deles. Tá. Olha, galera. Pera aí. Aí, ó. Olha aí, moçada. Ah, o melhor de todos aqui nesse ponto, hein, Zé? É. Caraca, eu acho que batemos aqui um 65. Tranquilo. É? Nossa, o coração dele tá... O dele, o meu e o do Zé. Que esse cara emociona na pescaria, hein? Demais, hein, pessoal? Que dia sensacional mesmo. Muito cheio. Tando com um barco bom, que chega no ponto rápido. Tando com um guia bom, a gente consegue achar o peixe. Olha aqui, ó. Interessante. Ó, uma garatéia foi, ó. Poxa. Deve ter pego algum pau, alguma coisa. Aí, ó. Marreta, garoto. Esse aqui, pessoal, a gente vai tirar uma foto e vai mandar ele pra vida. Aguenta aí, a gente já volta. Ah, garotinho. Que coisa boa pra fechar o primeiro dia, hein? Rapaz, o Zé falou assim. Tava pertinho do ponto, Zé falou, ah, ali é mesmo, ali. Arremessa ali. Cara, três trabalhados na sará-sará. Faquinha já botou a boca, hein? Oh, bom demais. Vamos fechar o dia. Com esse paca. Mostra ele lá, Zé. Aqui, ó. Tá chegando aqui, Zé. Olha aí, que paca bonita. Cara. Rapaz, hein, Zé? Lindo, hein? Que jeito bom de terminar o dia, né? Zé, me alcança o bogo aí. O Zé tá de câmera. Guia. Tá se improvisando tudo de... hoje. É, parceiro de grito. Tá que tá, hein, Zé? Vem cá, garoto. Vou te mostrar. Aí, ó. Que coisa mais linda. Eu tô impressionado com a coloração desse peixe aqui na Amazônia, aqui no Rio Negro. Acho que acabou a bateria. Não, só clica na tela. Na tela? É. Foi? Foi. Beleza. Olha aí, pessoal. Tô realmente impressionado com a coloração desse peixe aqui do Rio Negro, hein? E a sará-sará, meus filhos. Essa aqui já usei algumas vezes, hein? Tá judiadinha. Só que a gente acredita em quem tá ganhando, né? Pisca na água pra não se machucar. É isso aí, pessoal. Com esse peixe aqui, ó, a gente vai fechando o primeiro dia de pescaria aqui na Amazon Explore. Tivemos ação de pelo menos uns 10 peixes desse porte. E ainda assim, um peixe aí de 70 para coroar esse primeiro dia. Zé, vamos soltar ele aqui, ó. Cheirinho. Vai, garoto. Se você quiser, você vira e vai embora. É isso aí, pessoal. Vamos lá. Terminar o primeiro dia, tomar um gelol agora e descansar. A gente vai subir a cabeceira procurar peixe grande. Valeu!